Gente, esse slime aqui, ele é roxo, tá? Aqui, é muito bom. Só que na câmera tá parecendo um roxo bem diferente da cor original dele. Ai, caraca. Minha perna. Ó, gente. Meu pé tá aparecendo. Ó, gente, aqui. Não, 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 não. Ah, ufa. Eu pensei que fosse dar pra aqui primeiro. Ai, que pausei esse desenho. Desculpa, gente. Sim, eu podia ter pausado, mas eu fui burra. Olha, aqui. Gente, pra quem ainda não entendeu, eu tô mostrando alguns, né? Os meus slimes, na verdade, porque a faxineira da minha avó derrubou todos os meus slimes no chão, tirando esses daqui. Aí ela resolveu botar fora, sendo que não tinha acontecido nada. Na verdade, tinha ficado. Ela disse que tinha ficado um pouquinho sujo, mas não, acho que não tinha, não. Porque o chão era faxineira, ela já tinha limpado. Ó, gente, aqui tá melhor pra mostrar, vocês já chegou melhor. Porque eu vou pegar um negócio ali. Uma coisa bem legal pra vocês verem. Gente, olha que show isso aqui. É uma mochilinha holográfica de meio que um couro. E o slime não gruda, tá? Meu celular tá carregando, tá, gente? Não ligue. Porque eu vou tentar abrir mais a janela. Opa, gente, escorregou. Ó, tá melhor, eu acho. Ó, aqui. Na câmera tá parecendo uma cor um pouquinho diferente. É legal fazer isso aqui. Não, gente, ele não tá grudando, tá? Isso aqui, esse slime aqui. Ele é um verde meio azul. Verdinho. Meio azuladinho. Na câmera tá um pouco mais azul, só que ele é mais verde. Muito bom. Gente. Eu tenho outro, eu vou pegar outro slime, tá? E, gente, aqui. Jingle slime. Ó, gente, ele é meio verde. É um amarelo bem fluorescente. Mas tá mostrando verde na câmera, mas ele é bem amarelo. É um amarelo, bem amarelo, tipo, cor daquele gema de ovo, sabe? Muito linda. Ele é fluorescente. Saúde, obrigada de nada. A minha professora sempre falava isso. Gente, eu adoro esse slime aqui. Olha, ele é um pouquinho grudento. Mas ele gruda, ó, aperta e ele desgruda. Não gruda. Ah, gente, ele é muito bom, ele é bem molenguinho. Ele é jiggly, né? Como eu acabei de dizer, ó. Bem molinho. Muito bom. Tá, gente? Aí agora eu vou mostrar outro, só que esse não seria bem um slime, tá? Peraí. Peraí, gente. Deu, gente? Perdi aqui. Esse aqui seria uma moedinha. Mas... sim, ele é azul, tá na câmera, tá parecendo um preto. Ai, meu Deus, voou uma coisa, parecendo um morcego. Não é, tá, gente? Ó, ele é praticamente dessa cor que tá aparecendo, só que ele é um pouquinho mais verde. É muito lindo, gente. Eu adoro ele. É muito gostosinho de apertar. Ele não quebra igual a moeba e ainda que é mais barato e vem mais.
Vem 180 gramas e naquele lá vem uns 100, eu acho. Esse aqui vale mais a pena, na minha opinião. Bom, agora eu vou colocar todos os meus lames aqui, tá, gente? Já volto. Ai, gente, eu não consigo pausar o vídeo. Meu Deus. Ó, gente, esse aqui não é slime, tá? Mas eu vou deixar aqui. Ó, bem aqui, ó. Esse aqui é o meu favorito. Ele é roxo. Muito bom. Eu comprei ele, né, de uma lojinha de slime da minha amiga. É muito bom. Eu estudei no meu colégio, eu acho que ela não tem conta no Instagram de slime. Eu acho que ela só vende pro colégio mesmo. Mas, né, quem estudar no Santo Doroteia em Porto Alegre, o nome dela é Júlia Barcelos, se quiser comprar um daquele lá. Esse aqui é o tamanho pequeno, tá? No caso, esse aqui é o pequenininho. Peraí. Ai, gente, essa luz é muito ruim. Peraí, gente, eu vou tentar ir pra um lugar que tem iluminação melhor. Só um segundo. Aqui acho que dá pra ver. Ó, dá pra ver. Esse é o tamanho do pequeno, ó. É R$2,50 o pequeno dela. Eu também vendo, tá, gente? Eu tenho pequeno, grande e médio. Ela também, pequeno, grande e médio. Ó, esse aqui é roxo. É que ela faz com água... Ela faz aquele de cosme, bebeágua, essas coisas. Eu faço com uma receita diferente. É secreta, né? Eu já disse várias vezes em outros vídeos que eu não falo essa receita. Ó, roxinha, muito linda. E minha favorita. Eu faço receitas com slimes assim, ó. Só que esse aqui foi um pouquinho diferente, porque eu coloquei areia cinética nele. Quando eu vou vender, eu coloquei bastante nesse aqui. Quando eu vou vender, eu coloco bem pouquinho. Porque daí ele não vai ficar muito kinect, entendeu? Mas esse aqui eu quis colocar bastante. Porque era pra ficar cloud. Ele ficou, só que daí como ele ficou muito cloud, eu não conseguia nem esticar. Porque ele se desmanchava. Então eu resolvi, né, colocar mais a moeba. Eu coloquei um pedaço dessa daqui. E coloquei um mini pedacinho, tipo, deixa eu pegar aqui. Desse tamanho daquela. Peraí, gente, não dá. Desse tamanho aqui. Porque se eu colocar muito, ela vai ficar muito misturada e não vai ficar boa. Então, ó. Esta daqui eu também comprei, tá? Essa aqui eu fiz. Eu acho que eu comprei... Ah, não lembro. Foi no Iguatemi que eu comprei. Ó, gente, essa aqui eu comprei na Calunga. Acho que foi do Shopping de Canoas. Eu comprei a moebinha na Calunga. Ó, gente, então foi isso, né? Mostrar os meus slimes. Era o conceito do vídeo de hoje. Tinha muito mais, eu tinha 17 slimes, agora tem 1, 2, 3, 4 slimes. Tenho mais um em casa, que eu troquei do meu avô, mais 2. Então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 slimes e uma moeba. No caso, não, isso aqui acho que não conta como slime, mas se contar 7. Bom, gente, então tá. Foi esse o vídeo. Tchau.